Salve, rapaziada! Eu sou o Boquinha, tô começando mais um vídeo pra vocês. Molecada, vocês viram? Vocês viram que o som tá instalado, né, molecada? É o seguinte, tô indo agora lá pra casa. Vamos mostrar esse carro pro Renato. Daí ele vai fazer os vídeos que ele quiser com ela. Já dei a ideia pra ele jogar uma espuma ali, fazer, tipo, ligar o som no urso com uma espuminha da hora, pra espuma ficar pulando. Molecada, sem muita enrolação, vamos lá. Vamos chegar lá com o som no 12. De deixar o pau cair a folha. Demorou? Já vou conectar o celular aqui. Escolher um som brabíssimo. Aí já era. Molecada, seguinte, mano. Eu cheguei aqui. Julinho. Chama. Chama não. Barulheira agora? Será que ficou bom? Eu não vi ainda. Massa, mano. Legal, hein? Sorte o som pra nós ver. Quero ver como ele vai buscar feno pra zego agora. Nossa, que louco, que da hora, aqui, mano. Ó, que brabo. Pessoal, turbina aqui, velho. Ficou um som gostoso. Legal, hein, mano. Nossa, ocupou tudo. Ocupou tudo. Cadê o Elton agora? Ai, Jesus. O Elton vai ter que fazer o seguinte, é o carro que ele usa pra levar feno, mano. Levar feno nas costas agora. Nossa, muito pique. Se botar na Saveiro. Na Saveiro, tá. Cara, não, se pensar que não cabe nem uma necessaire mais. Não cabe nada, mano. Não cabe mais nada. Uma necessaire não cabe. Agora as assombração, minhas lendas. Rapaz, mas como vai levar as armas? Não leva mais. Só leva uma. No colo. Uma pistola aqui, ó. Já vai aquela na cintura. Nossa, bonito, hein, mano. Ô, pai, olha o que fizeram aqui com a caminhonete. Nossa, tem esse sistema de regulagem ali? Tem tudo ali, ó. Caramba! Ô, na... E agora pra levar feno? Em cima do Camaro, certo? Tem uma carretinha ali. Põe dentro da caminhonete. Então dá, então pode deixar. Deixar. Com a carreta aqui atrás também, ó. E ó. Bichão? É. Dá pra pôr até microfone aqui, se tem uma carretinha ali já. Vamos deixar então. Pô, a criatura vai chegar na lenda, vai chegar remexe. Dançando. Vai estar até com a Juliette agora. Tá estourando só, ó. Tá, não, é a regulagem ali, ó. Pô, sabe o que tem que fazer? O que tem que fazer? Mexer na regulagem. Tem que mexer na regulagem? Tem que eu mexer aqui? Não. Melhor não. Tá louco. É no som dela lá dentro? Não, no som aqui fora. Não tem nada a ver com lá dentro. É externo? É, só então, o de fora não toca lá dentro? Não toca lá dentro. De dentro toca lá dentro. Foi por isso que eu fiz essa saveira, tudo lá na porta. Que na hora que eu toco o som, toca tudo lá dentro. Vai ser morto. Entendeu? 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 Ô, oh, de agora dentro dá pra ouvir deles ou não? Ô, louco. Lá de dentro? É. Só se põe a cabeça pra fora, aí tá. É, né? Ô, oh, sabe o que você pode fazer, mano? Sabe esse vidro da caminhonete? Fazer igual na saveira, uma portinha, você consegue ouvir pelo menos um pouquinho. Aí agora, ó, tipo assim. As regulagens é aqui, entendeu? Nossa, eu mexi nada disso do som, mano. Eu vou ensinar você. Mano, você vai chegar, vai mexer nos botões, arrancar o botão fora. Ó, você vai ali, aperta o Bluetooth, né? Aí você vai no celular, já conecta na hora. Seria dois som. Tipo, um pra dentro do carro, um pra fora. Um pra dentro do carro e um pra fora. É som de competição então, você tem? Thank you.
Oh, deixa eu colocar uma música, boca. Não tem copyright. Não tem. Eu acho. Você jura que não tem? Senhor, Deus me livre, mano. Valeu. Eu nunca tive um somzão. Eu vou ver como que é agora, né? Valeu. Ó, esse som aqui é o seguinte, ele é mais pra qualidade, entendeu? Uhum. Você pode escolher qualquer tipo de música que ele vai tocar bem. O do Léo já não é a mesma coisa. O meu beat bolado funk. O do Léo é só tush-tush. Entendeu? Beleza, Radinha? Fechou, Boquinha? Fechou? Valeu, demorou, mas ficou pronto. Tem qualidade. Acho que vai dar um pau. Tem qualidade. Fala isso pra deboche. Né? Deboche vai quebrar, você não viu. Não, tá falando que esse som aqui. Você entendeu, né? Entendi. Você entendeu, né? Não tô falando que o do Léo não presta. Não, demorou então. Tô falando que esse aqui, você pode ouvir todo tipo de música que ele não vai distorcer, não vai... É, só dá uma baixadinha no meu dedo. Não é que nem o do Léo, entendeu? Você coloca Gustavo Lima, vixe Maria. Só tu falando de borrachado, tá, ixi, tudo, borrachado. Tá tudo descolando. Entrou água. Nossa, só porque virou um aquário meu som, você tem que ficar falando que tá descolado? Tá descolando. Tá... Já tá arrumando, já. Tem dengue. Daqui a gente solta uns lambari lá dentro. Nossa, o pouquinho tá bem. E molecada, esse foi o som. Até que enfim, né? Faz 3 meses que eu tô tentando pegar essa caminhonete, levar pra lá, pro Ed instalar o som, né? E agora tá instalado. Graças a Deus, deu tudo certinho. O som ficou bom, né? Agora o Renato que vai fazer os vídeos com espuma, desafiando o Léo, recuperado de som, acordando os meninos, ele que vai fazer essa. E é isso aí, molecada. O vídeo fica por aqui, não esquece do joinha, não esquece também de ir lá embaixo no canal da Estética, segue os meninos lá também, Triton, segue o Eric também, Von Karate, e é isso aí, é nóis, tamo junto, valeu, falou.